tão bonito. Ah, esse foi o momento que vocês nunca viveram em nenhum outro lugar desse mundo poluído. Muito bonito. Vem cá, criança. Eu tenho uma surpresa. Não, obrigada. Espera aí, a surpresa é boa. Vem. É boa surpresa, é segredo. Vem cá. Que segredo é esse? Eu tenho uma TV na minha caverna. O quê? Eu tenho uma TV colorida. Eu troquei quatro cabras, até mesmo meu querido Alexander, com Marco da Sicília. Eu quero ver. Funciona. Funciona. Linda criança. Como um figo enquanto eu ajeito a antena. Calibanos não é um cara tão mau, é? Gosta de Calibanos? Ele volta quando quiser, fecha dele tempo. Como um figo. É só isso, senhor. Bem que queria que você fosse aquela comida. Eu também queria... Beatriz! Mas é que eu tenho muita coisa. Podia comer você como esse figo. Você não toma jeito. Você cuidar de tudo pra...